Líder carismático Sanana Gusmão tato Liliane vai hira visita à Igreja Angélica Presbiteriana same município Manufai domingo orseik. Desenvolvimento solar quando o dia dá e depois é que tu mas bem e dia na dama de lá lá os catecúas do fundo se dia que ele diz que ele diz a Roma estava em lá e estava aqui com ele fato um trogo e lembra foi bem prova provem de paciência, provem de equilíbrio, de máxima técnica, há que eu faço uma semente, e de máxima técnica, a leva a estar a excelente. Eu digo, o sul será a missiva, e o sul igreja presbiteriana, e devia morar uma vida bem, eu digo, o sul. A reza para a estabilidade da nação, meus amigos. A reza para Timor Otoma, Floris, Carlito e Floris, de Ar. E de Nibida, e de Benedito Toyle B, e de Mercedes Mouris Guia Toyle B, e de Lavalo Batida, Benhira. E da minha valorida, porque foi na Roma e desligava. Há foi em visita à Igreja Protestante, né? Sanana Gusmão, há muito com a comitiva, continua babetano. Jimmy Fernandes, Juvial da Costa, GMN.